PNTL se ataca provisória fronteira terrestre durante Semana Rua. Governo e o Ministério Interior assaiona despacho ida ba equipa conjunta composta si Polícia Unidade Fronteira no FFDTL a tutaca provisório fronteira terrestre anesan Salele e a município Covalima, Sakato no Isilo e Kusi, Hahui e Lorong Ida, Tolorong San Resinghat Fulan Stembro Tinane. Decisão taca provisório fronteira terrestre Hirakne, relaciona ao visita Papa Francisco mai Timor-Leste e a Lorong Sia, Tolorong San Resinghat Fulan Stembro Tinane. Nune fronteira motaain sei loke na fatin ho di atende sidadang estrangeiro sira nebe makatu mai Timor Leste ho di participa i evento refere. Simos o circularida mai si comando mai si ministro do interior mai si resolução governania nebe mi simona kata bas sidadang oto tu estrangeiro nebe makatu tama i Timor Leste sei ha sei utiliza de ponto de entrada motaain. Ponto de entrada Salele, Suai, ponto de entrada Sakato, no Vecilo, se bloqueia, se suspende, ba entrada, cidadão estrangeiro, e já dia 1 até dia 12, fulano setembro. Né? Não sei reativo fale, já dia 15, fulano setembro. Orientação no mesmo caminho, né? PNTL, muito com. Força apoio, né? Nina Canara, mas que implementa regras. A minha lá impõe, lá pela ambiente, a minha Canara, mas que cumprimenta regras. Dadang, né? Polícia Unidade de Patrulhamento Fronteira, serviço a mútuo com componente aéreo FFDTL, onde reforça a segurança e aeroporto internacional de Kuala Lumpur durante a visita a Mupapo Francisco, em Timor-Leste. João Carlos, Ziemen.